tarde a todos e a todas. É sempre um enorme prazer estarmos novamente aqui na cidade de Novo Hamburgo, participando da solenidade de entrega de credenciais aos novos e novas corretoras. Fazemos questão de estar aqui presente, registrar esse momento, tirar as fotos, apertar a mão e desejar sempre boas-vindas aos novos profissionais que passam a partir de agora a atuar dentro do mercado imobiliário. Hoje vocês passam a fazer parte dos mais de 42.600 corretores ativos dentro do estado do Rio Grande do Sul, aproximadamente 37.600 pessoas físicas, em torno de 4.400 pessoas jurídicas e aproximadamente 620 estagiários. Na região de Novo Hamburgo, especificamente, eu sempre gosto de trazer os números da região para vocês poderem verificar o tamanho do mercado que os senhores e senhoras, a partir de agora, passam a adentrar e, principalmente, passam a fazer diferença na vida dos profissionais, dos seus clientes. Então, é um mercado que passarão pela mão de vocês, muitas vezes, economias de uma vida inteira. Alguns clientes vão comprar, vão indicar outros clientes, vão comprar novamente de vocês, mas muitas vezes vocês vão atender famílias que vão comprar um único imóvel. Então, a questão do juramento, a questão de seguir a risca, tudo que foi lido no juramento, foi prestado aqui o juramento, com certeza vocês perdurarão muito mais tempo e farão o nome de vocês dentro da profissão. Hoje, dentro do mercado de Novo Hamburgo, é um total de 1.899 profissionais atuando, pessoas físicas, 269 pessoas jurídicas e 16 estagiários. Isso perfaz um total de 2.184 profissionais. A delegacia de Novo Hamburgo aqui, ela contempla uma série de municípios, dentre os quais Araricá, Campo Bom, Dois Irmãos, Estância Velha, Ivoti, Morro Reuter, a própria Novo Hamburgo, Nova Hartz, São José do Hortêncio, Sapiranga, Lindolfo Collor, Presidente Lucena e Linha Nova. Todos esses municípios fazem parte da delegacia de Novo Hamburgo. Eu procuro sempre trazer os números de São Leopoldo, que é uma cidade que está ao lado de Novo Hamburgo, que praticamente os profissionais labutam em todas as áreas aqui, tanto em Novo Hamburgo quanto em São Leopoldo. É um total de 819 profissionais, sendo 704 pessoas físicas, 100 pessoas jurídicas e 15 estagiários. Cidade de São Leopoldo, ela contempla também a cidade de Portão, junto à sua delegacia. Então, somando as duas regiões, nós temos um total de 3.003 profissionais. Então, eu ouso dizer que a região do Vale dos Sinos é a região com o maior número de profissionais atuando dentro do mercado imobiliário. Ela supera Caxias, ela supera Passo Fundo, ela supera outras regiões também que tem um número enorme de profissionais. Então, com certeza, vocês estão atuando num mercado muito promissor, aquecido e numa região onde labutam uma série de profissionais corretores de imóveis já devidamente credenciados, já com uma vasta experiência dentro do mercado imobiliário. Gostaria de cumprimentar o nosso delegado Sebastião Eusébio, o nosso delegado de Sapiranga, o Adolfo, o João Carlos, que é o nosso delegado adjunto aqui, que atua junto aos poderes públicos, aí também essa parte do relacionamento. Então, são pessoas que com certeza vão estar sempre à disposição de vocês, ombreando cada vez mais a profissão, diminuindo cada vez mais a distância entre o CRECI, entre a delegacia e entre o profissional corretor de imóveis. São pessoas voluntárias que trabalham diuturnamente dentro do mercado imobiliário, sempre buscando o aperfeiçoamento, sempre buscando a interlocução com os poderes públicos, para cada vez mais enaltecer e colocar a profissão no patamar que ela merece. Então, são pessoas abnegadas aí e com certeza merecem o nosso máximo respeito. Gostaria de passar a vocês também algumas ferramentas que nós criamos dentro da nossa gestão. A nossa gestão hoje, ela é capitaneada pelo nosso presidente Márcio Pinzeli, que por motivos particulares não pôde estar presente, mas fez questão de mandar um abraço externar, um abraço a todos vocês também. Toda a nossa diretoria e todos os nossos representantes da região e espalhados por todo o estado do Rio Grande do Sul. Então, eu gostaria de passar para vocês uma ferramenta que nós criamos, que vocês podem baixar através do aplicativo do iCorretor. O nome do aplicativo é iCorretor, vocês podem baixar tanto no sistema Android quanto iOS pela Play Store, que permite os senhores e senhoras a baixarem a credencial digital.
é uma credencial ecologicamente correta, sustentável, não fica para trás de nenhum dos principais documentos, tem fé pública, vale como identidade em todo o território nacional. Ela tem algumas particularidades, vocês podem trocar a foto nela a qualquer momento, ela é interativa, vocês podem agregar as qualificações que terão no decorrer da profissão, seja o tecnólogo, seja o gestor a nível superior, e o próprio CNAE, que é o Cadastro Nacional de Avaliadores Imobiliários, que permite os senhores e senhoras a fazerem as perícias judiciais. Então é um grande nicho de mercado que vocês podem incorporar no portfólio de serviços que vão oferecer aos seus clientes. Dentro desse pensamento já em relação ao CNAE, mas também através do nosso site, nós criamos um departamento pedagógico que fornece cursos na plataforma EAD. Então vocês podem fazer cursos de forma gratuita. O Cresci tem uma periodicidade mensal de oferecimento de cursos. Então vão desde o perito avaliador, fotografia imobiliária, uma série de cursos que o Cresci disponibiliza de forma gratuita e vocês têm direito e podem usufruir de forma gratuita. Então entrem no site, verifiquem as informações e cadastrem-se e façam esses cursos. Todos os cursos nós qualificamos e certificamos. Então vocês recebem o certificado do curso. O de avaliador, vocês precisam provar, fazer os trabalhos e prestar uma prova presencial, que pode ser tanto no, na sede do Cresci quanto nas delegacias. Então, utilizem-se dessas ferramentas, é muito importante para a qualificação de cada um de vocês. Também nós criamos um departamento que nós disponibilizamos através de uma aba no nosso site, que se chama Mural de Oportunidades. O que, que vem a ser um Mural de Oportunidades? São vagas que os donos das imobiliárias e os corretores autônomos podem disponibilizar para captar novos corretores, novos colegas. Seja um corretor de imóveis, seja um agenciador, seja um avaliador, tudo que engloba a profissão dentro do mercado do imobiliário, vocês podem colocar de forma gratuita à disposição e uma exposição para captar novos corretores. Esse mural de oportunidades, ele abrange todo o estado do Rio Grande do Sul. Então, alguns donos de imobiliária que possuem imobiliárias também em outras localidades podem dispor as vagas de forma gratuita. Hoje nós temos por volta aí de 36 vagas dispostas de forma atualizada no nosso site. Então, é mais uma ferramenta que nós colocamos também à disposição dos senhores e senhoras. Gostaria também de passar que nós criamos alguns departamentos. Esse departamento visa cada vez mais a integração junto ao mercado imobiliário, novas parcerias, novos negócios, e alguns desses departamentos são, por exemplo, o nosso DTG Corretores da Tradição. Quem gosta da cultura gaúcha, nós participamos ali do Farroupilha, participamos do Rodeio de Vacaria, tudo que engloba a parte da cultura gaúcha, nós estamos inseridos. Vocês podem também, através do nosso site, se inscreverem de forma gratuita e participarem das agendas aí que são dispostas pelo nosso DTG. Gostaria também de passar que nós criamos também um clube, e é muito forte aqui na região, aqui, que é o Motoclube Corretores do Asfalto. Então, vários corretores se reúnem aí em passeios de moto, já tivemos várias informações de negócios que surgiram, de parcerias que surgiram, então também é um departamento que vocês podem aderir, podem participar da forma que acharem mais oportuno. Também temos um clube que a gente chama de clube de doadores, esse é um clube solidário, que é um dos mais importantes que nós temos. Todo corretor de imóveis que precisar, por exemplo, de uma doação de sangue para um familiar, para um colega da imobiliária, para um amigo pessoal, pode contatar o Cresci, nós fazemos um post, divulgamos, inclusive hoje estamos divulgando um post também para doação de sangue, para nós ajudarmos cada vez mais a categoria, os colegas e os familiares dos corretores de imóveis. Então, é um clube de doadores que tem mais de 2.500 corretores cadastrados, aptos a doar o sangue. Né? Então, isso também vocês podem utilizar, podem solicitar o Cresci, nós fazemos um post, enviamos para vocês, divulgamos nas redes sociais e ajudamos também nessa parte solidária. Também nós criamos um clube que foi criado no início da nossa gestão, que foi um chamamento público ao comércio e ao serviço para conceder descontos reais aos corretores de imóveis. Então hoje nós temos um clube de benefícios, que também vocês podem verificar no site. É um clube hoje que nós temos mais de 400 parceiros com descontos reais
Nós não aceitamos qualquer desconto, nós temos que criar um desconto real para facilitar a vida dos corretores de imóveis. Um exemplo é a Panvel. A Panvel hoje tem, atua muito aí e simultaneamente está comprando medicamento e tal. O desconto do Cresci é o maior, inclusive, que o da Unimed e da própria Panvel. Então vocês têm uma série, uma gama muito grande de parceiros, seja na parte educacional, seja na parte de academia, seja na posto de gasolina, tudo que envolve um desconto real no comércio, nós concedemos ali. Vocês podem entrar no site, verificar, tem por região ali também, e sintam-se à vontade também de indicar novos parceiros aí para descontos futuros aí para aquisição e usufruir os corretores de imóvel. Então, utilizem-se do clube de benefícios, foi pensado com muito carinho, e com certeza, se vocês usarem ele, lá no final do ano, vocês vão ter uma diferença bem grande aí em relação a desconto, e quase que representa, e pode representar quase que o valor da anuidade. Então, é uma forma de nós retribuirmos e devolvermos o valor que é investido anualmente pelos profissionais corretores de imóvel. Gostaria também de passar a todos, aproveitando a presença do nosso diretor tesoureiro Adir, foi criada junto à nossa diretoria o portal de transparência. O que vem a ser o portal de transparência? Todas as receitas e despesas da entidade são dispostas de forma trimestral. Primeiro elas passam pelo Conselho Fiscal, depois passam pela plenária, que os nossos conselheiros aprovam as contas, e posteriormente é divulgada no portal de transparência. Então, todos os recursos usados pela gestão, pela diretoria, pela entidade, são dispostos de forma trimestral. Então, qualquer pessoa pode entrar no portal de transparência e verificar ali as receitas. Todas as compras, todas as aquisições do Cresci são feitas através de licitação, adesão à ata de registro de preço, licitações. Então, isso é dentro da forma da lei, nós só podemos fazer porque nós somos auditados pelo TCU e pelo Ministério Público. Então, isso é uma responsabilidade e colocar isso à disposição de todos para que possam visualizar a lisura da diretoria e da gestão capitaneada pelo nosso presidente Márcio. O nosso delegado Eusébio mencionou anteriormente a questão da fiscalização. A fiscalização, junto com a inscrição, são as duas molas mestras do Cresci em relação à parte de atuação. Então, nós temos a parte de inscrição e temos a parte de fiscalização profissional. A nossa fiscalização nos últimos critérios, nos últimos anos, ela foi considerada a melhor fiscalização do Brasil em relação a números. Hoje nós temos a melhor fiscalização a nível Brasil, temos a melhor fiscalização da região Sul, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, e nós temos o melhor fiscal do Brasil, que é um fiscal que está lotado na cidade de Capão da Canoa. Então isso muito nos orgulha e muito nos dá cada vez mais que a gente tire os ilegais do mercado imobiliário. E vocês que estão entrando agora também têm essa possibilidade de passarem, porque não é justo um profissional estar do lado de vocês e não passar o que vocês passaram. Não ter o sacrifício que vocês chegaram para chegar nesse momento aqui. Então é inadmissível hoje e o Cresci não compactua com isso. Nós seremos aí implacáveis em relação à fiscalização. Tá? Então todo profissional que não está devidamente regularizado no mercado, ele tem que sair do mercado. Ou ele tem que ser convidado para se regularizar, para fazer e passar por tudo que os senhores e senhoras fizeram. Então isso é um dever e uma obrigação do nosso conselho. Gostaria de passar para vocês também, hoje nós temos 18 delegacias físicas espalhadas em todo o estado do Rio Grande do Sul. Né? Novo Hamburgo, Porto Alegre, Gramado, Canela, Pelotas, Rio Grande, Santa Maria, Passo Fundo. E todas essas delegacias elas são padronizadas na questão do mobiliário. O parque tecnológico está todo atualizado também, todas são climatizadas. E todas possuem um espaço destinado chamado Sala do Corretor de Imóveis. É um espaço co-working que vocês têm direito, vocês podem utilizar de forma gratuita. É só marcar com a nossa colaboradora, no caso aqui a Camila. Vocês antecipam a agenda ali, colocam ali, ela vai receber vocês aqui com um cafezinho, com água gelada, com um sorriso no rosto, com a climatização. E vocês podem fechar um negócio aqui, vocês podem imprimir um contrato, vocês podem fazer uma reunião. Esse espaço foi pensado para vocês. Muitos corretores trabalham em outras regiões, por exemplo, vocês estão de Novo Hamburgo, daqui a pouco vocês vão fazer um negócio lá em Gramado,
utilizem-se da sala do corretor lá de Gramado. Vão fazer um negócio no litoral, de Capão da Canoa, Tramandaí, utilizem-se da sala dos corretores de imóveis. É um espaço pensado e destinado para usufruto de vocês. Então, também é mais uma opção que nós colocamos à disposição. Gostaria também de cumprimentar a nossa juramentista, a Miriam Martins. Cumprimentando a Miriam Martins, eu cumprimento todas as mulheres que fazem parte do mercado imobiliário. Hoje vocês, dentro daqueles números que eu mencionei no início, fazem parte de 35% do mercado imobiliário. Então é uma honra para nós, a maioria das entregas, nós temos mais mulheres do que homens. Então o número de mulheres dentro do mercado imobiliário é muito grande. Então nós criamos, dentro da nossa gestão, através do nosso presidente Márcio, o Departamento de Integração Feminina. Então todas as instâncias deliberativas do Conselho, nós temos a presença feminina. Seja na nossa diretoria, nossa segunda vice-presidente, diretora Yara Migol, faz parte da diretoria, na comissão de ética, na turma julgadora, na Cefisp, todas as instâncias nós fazemos questão de ter mulheres atuando e ombreando junto com essa diretoria, né, nossa gestão. Então tenho a consciência e tenho a certeza que as mulheres são muito respeitadas aqui nessa gestão. Nós fazemos questão também que vocês participem dos eventos, né? Nós temos uma série de eventos aí na Semana da Mulher, nós temos uma série de eventos voltados para o público feminino, então atentem-se a essas informações, utilizem-se das redes sociais. Hoje nós temos por volta de 12K de engajamento no Instagram e 18K de engajamento no Facebook. Então isso demonstra a grande aceitação junto às redes sociais, que hoje é a mola propulsora aí dos negócios, aí de exposição, de impulsionamento de imóveis e informações. Gostaria também de passar a todos que, no momento que forem a Porto Alegre, sintam-se convidados a nos visitarem na nossa sede, na rua Guilherme Alves, 1010, próximo ao Bourbon da Ipiranga. Nós teremos o maior prazer de receber vocês, mostrar todas as dependências do Cresci, mostrar como funciona o Cresci. Afinal de contas, o Cresci é a casa do corretor de imóveis, é uma extensão da nossa delegacia. Então, tudo que é pensado, planejado, executado por essa diretoria, por todos os nossos representantes, é pensando única e exclusivamente na profissionalização, na desburocratização e na melhoria do mercado imobiliário. Então hoje nós estamos aqui recebendo os senhores e senhoras, daqui um pouco mais na frente serão vocês que estarão aqui recebendo novos corretores. Então atuem, se engajem as redes sociais, curtam ali, compartilhem as informações, postem as fotos, marquem o Cresci nas fotos. Todas as fotos que vocês postarem e marcarem o Cresci, automaticamente elas são repostadas ao Conselho Federal. Então é uma forma de exposição, uma forma de mostrar a atuação de vocês dentro do mercado imobiliário e a importância da chancela junto ao Conselho Regional de Corretores e o COFES, que é o órgão que rege todos os Crescis regionais. De mais a mais, parabenizar a todos, desejar muito sucesso, pleno êxito, contem com o Cresci, contem com essa diretoria, participem dos movimentos, das ações, todas as ações que são feitas em prol do Cresci, e do mercado imobiliário. Parabéns a todos, sucesso. Obrigado. E não esqueça, imóvel só com corretor de imóvel.